Olá, chegamos na segunda-feira e hoje é um dia de trabalho e de atividades, não é mesmo? Mas também é um dia para nós reservarmos um tempo para estarmos na presença de Deus. E que bom que você está acompanhando e assistindo e estudando a sua lição, acompanhando o estudo que nós estamos fazendo através desse vídeo. Na segunda-feira, a lição aborda mais uma visita que Jó recebeu. Ontem nós vimos que Jó recebeu a visita de um de seus amigos, Bildade, que fez uma acusação a ele, dizendo que ele tinha pecado, que seus filhos tinham pecado. E dessa vez ele recebe a visita de um outro amigo. Nós estamos falando de Zofar. E Zofar, para não sair da linha dos grandes amigos de Jó, ele vem fazer também mais uma acusação. Porque, assim como Bildade, Zofar entendia que por tudo aquilo que Jó estava passando, também tinha que ter alguma coisa de errado na vida daquele camarada. E quer ver só uma coisa? Jó, capítulo 11, versos 13 a 15, nós encontramos as palavras de conforto de Zofar para Jó, quando ele diz assim, ó: se dispuseres o coração e entenderes as mãos e estenderes as mãos para Deus, se lançares para longe a iniquidade da tua mão e não permitires habitar na tua tenda a injustiça, então levantarás o rosto sem mácula, estarás seguro e não temerás. A acusação que Zofar faz à vida de Jó é que ele estava vivendo uma vida sem esforço, que ele não estava se esforçando para viver os preceitos e os princípios de Deus. E em função disso, Deus queria fazer uma obra na vida de Jó, Deus queria transformar Jó, mas dentro da visão de Zofar, Jó não queria. E quando ele chega até o seu amigo, ele disse: Jó, você precisa se esforçar mais, você precisa entregar o seu coração a Deus, você precisa confiar em Deus. Nós somos privilegiados porque, ao olharmos para a história de Jó, nós entendemos que nenhum dos amigos de Jó estavam certos. Embora, há uma verdade nisso tudo. Deus quer agir em nosso coração, Deus quer transformar as pessoas, mas Ele não pode fazer isso se nós não abrirmos o nosso coração a Ele. Jó estava com o seu coração aberto, ele estava, na verdade, passando por um momento de provas. Mas será que eu e você não estamos, daqui um pouco, resistindo à atuação de Deus? Este Deus nos visita todos os dias, quer mudar a minha vida, quer transformar cada um de nós, mas nós não estamos permitindo que possamos, nesta manhã, abrir o nosso coração a Deus e permitir que Ele faça a sua obra em nossa vida. Feche os seus olhos, nós vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós estamos aqui neste momento e queremos entregar o nosso coração a Ti, a nossa vida nas Tuas mãos, para que o Senhor venha nos transformar. É bem verdade, Senhor, que muitas vezes, na nossa experiência, na nossa caminhada espiritual, passamos por duras provas, assim como Jó também passou. Mas nós sabemos que há uma esperança, que há uma vitória no final da nossa vida. Assim como o Senhor recompensou o teu filho Jó, a recompensa que nós teremos é o céu, a coroa da vida eterna. Que o Senhor abençoe cada pessoa que está se preparando para o céu, em nome de Jesus. Amém.